Foco na solução. O que é o foco na solução? Quando acontece alguma coisa que é do externo, você não tem controle, o que a gente tem controle, a gente tem que ter essa autorresponsabilidade de fazer acontecer, se desenvolver, enfim, buscar novas habilidades, conhecimentos, não esquecer toda a bagagem que você traz, né? Assim, do mundo corporativo, você achar que ah, agora eu vou empreender, vou mudar para um outro segmento, começo do zero, zero contagio, começo tudo de novo. É, você vai começar com uma coisa nova, não quer dizer que você vai começar tudo do novo, né? Você tem que trazer todas essas habilidades e potencializar elas e buscar as novas inerentes para o segmento que você vai trilhar. Agora, o foco na solução, que eu quero dizer é o seguinte, vocês passaram, tirar do papel um projeto que estava já desenhado, legal, aí de repente vem um lockdown, vem essa quarentena que é a questão do externo, você não tem ação sobre isso especificamente, ou você senta e chora, igual muita gente faz, fica no mimimi, vai pegar o tempo que ela tem livre, que ela está dentro de casa, que ela acha como home office, que o home office é férias, né? Muitas pessoas não têm ideia, né? A gente viu o que aconteceu com muitas empresas aí, pessoas que, pô, a fazer reunião, tá ali na cama, embaixo do edredom, não tem o mínimo de respeito com quem tá pagando o salário dela, né? Eu vi umas histórias e falei, não é possível. Até porque eu achei, porque como eu fiz muito home office, desde quase o início da minha carreira toda, eu trabalhei em área comercial, área de negócios, eu já tava acostumado, já tô acostumado. Mas o home office não é férias, o pessoal às vezes acha que é férias, né? Mas não é. Então assim, ou as pessoas, o foco na solução que eu queria dizer que vocês tiveram e deixaram muito claro aqui, vocês pegaram, realinharam, não sentaram, não ficaram chorando, vocês pegaram e realinharam, falaram, não, vamos pro digital, vamos fazer num formato assim, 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 assado, e vamos colocar isso no ar. E vocês fizeram acontecer, é o foco na solução. Vocês pegaram e digitalizaram, colocaram o programa, fizeram um formato, enfim, então esse é o foco na solução. Vocês pegaram e colocaram toda a energia de vocês que tem depois das 6, que não pegou trânsito, não pegou numa grande cidade, que vocês pegaram o final de semana que tá em casa e tal, vocês colocaram, dedicaram mais tempo no foco na solução, no projeto de vocês. Por quê? Esse projeto de vocês se tornou prioridade para vocês. Então o tempo, se não fosse a pandemia, não tenho dúvida alguma que vocês iam achar tempo para isso. Talvez ia ficar um pouco mais escassos, iam ficar um pouco mais cansadas fisicamente, mas vocês iam achar tempo para isso também, entendeu? Sim. Então, assim, isso é legal colocar para o pessoal, porque se a pessoa não tiver essa mentalidade para na transição de carreira, para fazer essa transição, essa jornada, trilhar essa jornada do mundo corporativo para empreender o negócio dela, que ela tem um foco na solução, ela tá, né, ter um foco na solução. Ó, aconteceu um percalço, aconteceu um obstáculo, você errou, levanta, testa outra coisa. Como que você vai... É você colocar toda a sua energia na solução, sua energia sempre você com foco, você colocando ali no seu objetivo. Porque se você ficar colocando, gastar sua energia em coisas desnecessárias, como reclamar, não querer mais, e procrastinar, etc, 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 aí realmente tende a ser mais difícil, né?